Terraria, junto com o... Não sei. Tá, vamos aqui, vamos iniciar, vamos logo. Vai pegando madeira aí, vai. Eu vou chamar meu parceiro pra te matar. Mata ele. Sim. Meu amigo slime. Amor de Deus, tá lá de novo. Ai, caramba. Mata, ai. Eu sou ladrão, rapaz. Sai, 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 sai. Lembrando, pessoal, que esse é o nosso primeiro vídeo. Sexo. Ainda não sabemos como vamos... Show oco, né? Claro. Não sei. Fernoninho, what's the... Vamos pegar a mão, fazer logo a armadura. E uma espada. What's the... É o Venom, what's the... Fernoninho, what's the... Nossa, eu vou dando mensagem no... Nossa. Peraí, galera, desculpe. Ah! Que delícia! Desculpa, galera. E na moral, mano. Que bagulho. Ô, merda! Bora ali, ligar. Pão! Merda! Que droga! Faz a armadura aí pra mim com o resto que sobrou. Aqui, tá muito lag aqui. Toma aí, 20 madeira. Como é que joga fora mesmo? É bonito. Pegou? Já. Só deu pra fazer isso já? Faz uma espadinha pra mim pegar. Mais um pouco. Pega também. Ô, oh, como é que eu vou pegar essa lag? Não sei. Puxa. Daqui a pouco a gente vai subir, legal. Errou! Nossa, que erro de português agora, mano. Tá anoitecendo, daqui a pouco anoitece os bichos. Errou! Nossa, mano, que erro muito morre, forte. Morre, sai. Vou morrer. Ai, ajuda eu. Não. Corre. Vai, sete, joga shuriken, sai. Ai! Wow. Ai, meu botão de shuriken. Obrigado, meu príncipe. Essa história aí tá muito boa. Meu príncipe não, que é macho. Mentira! Tem um bicho atrás de ti. Ai, mata. Morre, mata. Pronto, no escudo verde e aí nas espadas, já perfeito. Ai, merda. Ah, bati nele. Toma agora. Oh, é pra matar o bicho, não é eu não, tá? Nossa, eu vou morrer, tô com 8 de lá, filho. Faleceu. Morre. E morrer. Não era. Quatro outros, tem logo aqui, tá com... Ah, seus vizinhos. Vem embora agora. Vem, eita. Nossa, rapaz. Aquele olho ali pode atravessar, sabe? Pode ir arrodear. Agora é rápido. Mostra minha casa. Como se eu tivesse madeira, né, mano? É, pega. Pau! Oh! Bota uma tocha aí. Nossa, tá tão lag. O que é FT? Não sei. Vem, PVP, vem. Eita! Como é que ativa? Nas espadas. Cadê? Deixa eu apertar. Ó, deixa eu botar a porta. Ó, me ajuda aqui. Pera aí. Fé,
Venom Wetstre. Nossa, tô aqui até eu enfrentar ele. É o Venom Wetstre. Pronto, matamos. Abre aí caminho. Agora acabou a mãe dele. Nossa. Já era, chegou meu pai. Tchau. Tchau, bicho. Adeus. Adeus. Mentira.